Bom, pessoal, a gente está de novo hoje aqui na Valport para conversar com vocês sobre utensílios de cozinha e algumas dicas de empreendedorismo. Só que hoje a gente vai dar um foco especial em utensílios profissionais. Então vamos conhecer. Um dos grandes desafios que a gente tem dentro da cozinha são os próprios fornos, que tem diversos tipos dependendo do que você quer. Então você vai ter forno elétrico, você vai ter forno a vapor. A sugestão que eu dou para você, vem na Valport, conversa com as pessoas para entender a sua real necessidade. Forno, se você também quer fazer uma pizza, se você quer fazer um assado, né, e você precisa disso numa cozinha mais profissional, eu sempre recomendo esse tipo de forno, que você consegue colocar diversos ingredientes, diversos itens ao mesmo tempo. Não poderia deixar de fora fogão. Fogão de diversas bocas, vai ter de 4, vai ter de 6, mas é muito diferente do que você está acostumado com o fogão da sua casa. Ele realmente traz uma potência de chama muito melhor, você consegue fazer vários pratos ao mesmo tempo, então tenha muita atenção em qual fogão você vai precisar utilizar. Fritadeira é outro item fundamental na sua cozinha. Se você vai fazer salgado, batata, se vai fazer um parmegiana, porque primeiro o parmegiana vai para a fritadeira para depois ir para o forno. E você vai ter diversos tamanhos. Então, conversa com o pessoal da Valport para você entender o tamanho do seu negócio e a sua real necessidade para você não gastar dinheiro à toa, né? Então, gaste, use o seu dinheiro, invista seu dinheiro de uma forma correta. Para quê? Para você ter resultados no final das contas. O liquidificador que a gente tem em casa, ele serve para algumas coisas e ajuda muito. Porém, chega um momento que quando a gente precisa profissionalizar, a gente também precisa de um liquidificador mais profissional. Então aqui a gente vai encontrar de diversos tamanhos, de diversas listragens diferentes, de acordo com o seu negócio e a sua necessidade. Agora, o último item que a gente vai conversar. Visual. A gente sabe que a primeira coisa é comer com os olhos para depois o cheiro e aí sim o paladar. Por isso, a gente precisa ter uma exposição muito bem feita dentro do nosso estabelecimento. Então a gente vai ter balcões, geladeiras abertas. Para quê? Para que o nosso cliente veja, coma com os olhos e aí sim ele vai comprar com você. Agora, se você quer ver os diversos modelos, aí meu amigo, você vai ter que vir aqui na Valport para conhecer tudo que a gente tem. Fica para uma próxima, mais dicas. Um abraço para todo mundo no estúdio, um abraço para todo mundo que está nos assistindo e um abraço para o pessoal da Valport. Obrigado.